Agora sim, a bola rola, começa o jogo. Agora na Arena da Amazônia. Amazonas e... Matheus Serafim levanta a cabeça. Ele olha, vai, já passou liso pela marcação. Vai até o fundo, faz o cruzamento. Bora ver quem chega, Luan! Aqui, vai colocar essa bola pro fundo da rede. Olha só, a bola vai viajando. Quem chega por ali, a cabeçada, a bola tá viva dentro da área! Cabeceou. Conseguiu evitar a saída de bola. Tá valendo. Olha só a cabeçada. E aí agora é só tiro de meta. Rasga dali de qualquer maneira. Olha só, se chegar vai dar bom. É do jeito que ele gosta. Matheus Serafim. Bateu, defendeu o goleiro. No... cabeça. O Luan domina. Olha só o chute no travessão. A pancada do Luan de fora da área. Ainda com a posse de bola do CRB. Quem vai descendo por ali agora é o Willian. Olha só a batida, defendeu o Marcão. Respondeu o CRB, hein? Respondeu. Dá um passe de três dedos ali. Que bolão pro Ezequiel. Invade a área, cai, que é pênalti. E a árbitra não dá nada. Matheus Serafim por ali. Mais uma vez deu certo. Toca de primeira pro Enio. Olha só, tá livre lá o Diego Torres. Tá livre o Diego Torres, vai fazer o golaço! Marcação ali, livre de marcação, ninguém recebeu o lateral, olha só, invadiu a área, cortou pra dentro, defendeu o Marcão! E também, só que nos pênaltis, acabou perdendo e sendo eliminado. Por aqui, lá vem, olha só o chute, que defesaça do... Olha só o escanteio cobrado, bora ver quem chega por ali, a cabeçada! Tentou a bola, Matheus, Matheus, de cara pro gol, de pro goleiro, vai fazer, já tira em cima da linha, de novo, o Luan vai entrar, tira, é 3 contra 2, Luan na cara do gol, vai fazer o golaço, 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 tem liberdade, levanta a cabeça, vai pra cima da marcação, faz o chute, defendeu o goleiro Matheus Albino. Portadora, se você for querer andar no centro para conferir preço, você vai perder tempo. Porque você vai com certeza conferir que a XF10 Importadora é... Quem tá com a bola é o 10 da equipe. É o Rafael Bilu. Olha só a bola. Passa ali o Chay. Quase faz o gol de cabeça. A bola passou assim. Fim de papo na Arena da Amazônia. O Amazonas ganha dentro de casa.